Pãozinho Duratestão. Fire in the hole. Flash bomb. Granada. Ah, o cara voltou tudo mesmo. B-side. O outro cucu dentro da tubo. Só daí vai até um Jota Mestre, mano. Os moleques não sabem zero macar, hein? Puta que pariu. E ele só jogando ranqueado. Enfim, crossfire. Flash! Um jogo onde tem armas coloridas, armas que gemem, armas de guitarra, de gatinho. E o cara quer que o povo jogue de AK. Porra, eu virei médico agora, mano. Cara, por que que tão me ligando, cara? Caralho, cara. Bomb on site B. Amor, do nada um coroa me ligando no Instagram ali. Olha aí, do nada um tiozão me ligando no Instagram. Tô nem brincando. O melhor veio pra subir de aula, M4 VIP, mano. O cara não sabe subir tubo, meu Deus do céu, cara. Vamos ruxar lá, jogador. Meu Deus do céu, velho. Cara burro. Negativo. Granada! Flash! Esse banho. Maníaco da tubo. O cara só conhece tubo no mapa, viado. Vai tá tubo todos os rounds, cara. O outro dentro da base, cara. Ah, agora ele não tá tubo, agora ele tá base. Não vi se você respondeu. Qual é o melhor covip na sua opinião? AK Chamas. Toma essa granada aí. Agora tu quer rushar, né? Safadinha. Não me incomoda, sabe quanto tu fala, tira, manda aí, é uma gracinha. Quadrada. Ah, velho, você tá onde, cara? E aí, cara? Ué, velho. Poxa, não tá do C4? Ah, eu tô preso. Corre, corre. Abre mira aí, meu guerreiro. Ô, meu consagrado, aí não vai dar, não. Hum? Deixa eu tirar a conta boa. Tirar a conta boa da onde, jogador? Ah, e o requisito do sorteio vai ter que ser overpower. Filho. Pariu, troca tiro, porra. Joga pro BG, não. Sem no pixel eu jogo, mano. É agora.
Baixo aqui agora na Steam, tá de graça mesmo? Era incrível de BL, essas porra tava freando igual umas merda, velho. Agora tá rushando. Ah, de onde? Ah, mulher. Onde? Ah, onde? Ai, que estranho, velho. Tem alguém assistindo jogar. Uai, quanta gente assistindo a live. Não, mas você é do meu lado olhando aqui, é estranho, vida. Sei lá, é estranho. É, tô até errando aqui o bug de paz que os caralho. Tô jogando todo torto. Tô nervoso. Não, nervoso eu não tô, tipo. Eu tô gostando. Mas é estranho, mano. Que é, dá agonia. Que bosta. Vai pro caralho aí, Pedro. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Lembra do Michael Mentirinhas? Porra, como não lembrar? Porra, cheatava na porra do mix, falava que não. Editava print, falava que não. Falava que era empresário, ganhava 25 mil, 7 mundial, 3 Copa Pistão, 9 banheira do Gugu, 3 BBB, 2 Fazenda, 8 The Night of Champions, 3 WCG, 4 WWE. Aí era ver ele trabalhar de garçom. Pô, tá mano. Obviamente, não tô falando, tô desmerecendo não, até porque eu já trabalhei muito de garçom. É porra, velho, o cara contar uma mentira dessa é foda, velho. Fire in the hole. Double kill. Smoking bomb. O Ted. Ei, Ted, na moral, viado. Só quem viveu sabe, viado. Ai, caralho. O Michael era foda, viado. O cara era melhor que o FNX. Ó, foi reto, viado. Faltou os mundial, só faltou os mundial, só. Localizei, alisei a bomba. Caralho, cara. Eu não aguentei, tô falando. Michael Mentirinhas é foda, velho. Michael Mentirinhas. Para que lembra que ele dava ZP pras minas, mané? Tu lembra dessa porra aí? Ele dava ZP pra umas calangas aí, umas candangas que jogava com ele. Pagando de pai, velho. Então eu vou pegar meu cartão The Black Gold Euro Silvers. Não sei o que. Porra, filho. Chegava fim do mês, a avó dele falava: ô, Michael, porra, essa aqui, mano. Tanto de dinheiro esse gosto aqui. Ah, tava comprando Viagra, vó. Viagra. Porra, Nilma, era ZP pras minas que jogava mix com ele. Michael era foda, velho. Sobe aí, vai. Dá uma dica nesse jogo de maluco. Começa a jogar o que pra melhorar no crossfire? Você não foi específico, meu lindo. Você quer melhorar o que? Mas ó, vou fazer uma playlist de dica, viado. 2022 aí, ó. Depois que o jogo morreu, eu vou fazer uma playlist de dica. Vamos jogar CS qualquer dia, tu subir um level 20 AC. Meu filho, você nem andar no CS, cara. Vamos fazer um acordo, Ted. Quando eu montar meu PC novo, você me carrega lá que eu te carrego aqui. É isso. Tipo, movimentação, rei. Cara, movimentação do crossfire. Tipo assim. Ela é fácil, tá ligado? Por isso que você. Primeiro você tem que se acostumar com o jogo pra pegar a mecânica dele, tá ligado? Entender, tipo, a velocidade do andar do boneco. Bunny hop. Entender que, tipo, você. Ó, control. Filhado da. É. Enfim. Tipo assim, ó. Você tá vendo? Apertei espaço. Olha. Ô dia! Apertei espaço, ó. Tá vendo onde o boneco chega? Aqui é até o teto, ó. Apertei espaço contra, ó. Você vê que ele dá tipo um.
Ele é tipo um pulo duplo, mané. Só essas paradinhas assim, ó. Quando você pegar, mané, você fica como ligeiro no game. Aí é que você tem que aprender. Bug de passo, muito simples. Você segurou o D ou segurou o A, aperta o W rápido. Seu boneco não vai fazer barulho correndo, manja? Bunny Hop é igual subir em caixa alta que eu te ensinei, mané. Tipo, você tem que pegar o tempo aqui, ó. De ficar assim, ó, pá. Apertou W, saiu bunando, mané. Só que aí você segura o Ctrl, tá ligado? Só apertar espaço Ctrl, espaço, espaço Ctrl. Pra subir em caixa, é espaço, espaço Ctrl. Ou Ctrl, espaço, espaço Ctrl. Tá vendo? Tipo essa movimentação que eu fiz. Eu dei dois bunny hop pro lado, por isso o cara errou o tiro. Se eu fosse retão, provavelmente ele me mataria também. Tipo, quando você for pegando essas malícias assim do jogo, fica fácil. Aí mira, tipo, DM, mano. Mira DM. Tempo de jogo e tal. Você ter noção, tipo, a altura dos pixels, você for abrindo os mapas. Nome de posição de mapa? Esse aí eu prometo que eu faço um vídeo, mané. Que eu sei que não tem no YouTube, tá ligado? Ainda bem que os caras são burros, viado. Que cara me bangu, velho. Tem um bagulho muito filho que eu acho que é uns malucos que dá tiro de op e dá um chutão pra cima. Tipo assim, esse chute aí foi nerfado, tá ligado? Porque antes dava pro cara atirar e andar pros lados ao mesmo tempo, tá ligado? Hoje em dia o cara só consegue atirar parado. Isso aí só funciona com um boneco VIP. Que chuta, mas tipo... O cara fazer isso, cara, se ele errar o primeiro tiro, ele morre. Mas, tipo... Sinceramente, nem compensa mais chutar nesse jogo, não. Ah, filho de ego. Acabou aqui, Bird.